Fala pessoal, tudo bem? Galera, eu tava fazendo um vídeo sobre aquele orangezinho ali no fundo. Como quem acompanha meu canal sabe que eu não costumo falar muito nos vídeos de demonstração de amplificador, mas eu percebi algumas coisas naquele amplificador ali e eu queria falar pra vocês que eu achei bem diferente do cotidiano desse tipo de amplificador, né? Aquilo ali basicamente é um amplificador de estudo, é um combozinho, 35 watts. Aquele ali em específico é o Crush 35 LDX. Tem, se eu não me engano, três versões. Tem o Crush 35, Crush 35 RT e tem o Crush 35 LDX, que é aquele ali. Aquele ali seria o topo de linha dos Crush. Se eu não me engano, acima dele tem um de 100 watts, mas é tipo, é mosca branca do olho azul, manca da perna direita. É quase impossível de se achar. Eu achei um na reverb.com e ainda tava tipo esgotado, nem para venda não tava. Vamos lá. Ele é um ampli completamente analógico, então pré e power dele é analógico, é diferente dos Marshall MG15, MG30, dos Fender Mustang, qual outro? Os Vox Volvetronics. Esses amplificadores, eles são digitais, é como se você tivesse uma pedaleira ali na frente e ligado no power do amplificador, no caso igual o MG30, é uma pedaleira ligado num power transistorizado de 30 watts com alto-falante, né? Porque todos eles, a grande maioria são combo. Esses amplificadores, eles são digitais, então é uma pedaleira ligado num power basicamente, vamos dizer a grosso modo. Aquele Orange ali eu achei interessante, porque não, ele é um amplificador todo analógico, e é como se ele tivesse efeitos digitais inseridos no send return dele. Ele não tem send return, tá? Ele tem os efeitos que você consegue usar nele. No vídeo aí eu demonstro todos os efeitos, são tipo assim, são 16 efeitos, mas assim, são três ou quatro intensidades de reverb, três ou quatro tempos de delay e você só controla o mix no outro knob dele. Então ele tem um knob que seleciona o efeito e um knob de mix. Então, assim, os reverbs, você tem quatro intensidades de reverb. O delay, você tem três tempos de delay, três batidas, 3 BPM de delay e você controla a mixagem. Então, ele é um pouco diferente do que a gente está acostumado a ver. Porém, o timbre dele é bem interessante. Eu percebi que o drive dele, ele tem volume, drive e ganho. Então, tipo assim, quando você liga o drive dele, é como se você adicionasse uma mix de drive no som do amplificador. Então é tipo assim, como se você selecionasse quanto de som limpo e quanto de som com drive que você quer. E você vai setar o seu ganho no knobzinho de ganho. É bem parecido, quem conhece esse pedal, ele é bem parecido com aquele pedal Boost and Overdrive da Landscape. Que ele tem, né, o Clean Boost e o Drive. Então, assim, aquele knobzinho, ele é um mix de quanto de som limpo e quanto de drive você quer. Se você quiser, você pode misturar os dois. Se você deixar no meio, você tem, tipo, metade de som limpo passando e metade de drive passando. Ele mixa os dois sons. Se você deixa no máximo, ele corta todo o som clean. Se você deixa no mínimo, ele corta todo o drive. Então, tipo assim, pra ser bem sincero, eu nem vi a necessidade de ter o botão de liga e desliga de drive, né? Porque você pode deixar ali, você pode selecionar isso com o knob. Ele tem o foot switch para você, entrada para o foot switch para você ligar e desligar o drive dele, mas o meu não veio. O som dele é bem alto, eu achei bem alto. Eu não sei se aí no vídeo vai dar para vocês perceberem o quão alto é o som dele, mas é bem alto. Ali ele tá microfonado com SM57, tá bem na boca do falante. É um amplificadorzinho que eu não achei ele muito barato. Você acha ele na casa de 2,5. Alguns doidos pedindo 3, mas aí eu já acho que é absurdo. Esse, pra mim, entrou numa troca, então, assim, tenho o que reclamar. Mas se você conseguir achar num valor ok, precinho legal, cara, é um ótimo amplificador para você poder carregar. Ah, eu toco em igreja, essas coisas. Cara, é excelente porque é pequenininho. Eu tinha um Marshall MG30, e eu acabei trocando nesse daí. Ele é bem menor do que o Marshall MG30, assim, questão do amplificador em si. Ele tem a traseira semi-aberta, o que ajuda um pouco na questão dos graves, né? Esses amplificadores pequenos não tem muito grave mesmo, não tem muito o que fazer. Então a traseira aberta você consegue projetar um pouco mais de grave. Igual no meu caso aqui no estúdio eu deixo o amplificador
sei lá, uns 25, 30 centímetros mais ou menos de distância da parede. Então eu tenho uma projeção de grave bem legal. É um amplificadorzinho legal. Eu achei um pouquinho caro, porque você acha o próprio MG30 igual que eu passei por esse daí. Você acha aí na média dos seus 1.500, um extremamente novinho, você vai achar aí na média de uns 1.800, 1.850. Então, assim, às vezes dá para ponderar o que vai ser mais interessante para você. E se você precisa de um amplificador com efeitos, né? Porque isso é extremamente prático para você tocar em casa. Você tá tocando e tudo mais, você não quer ficar ligando pedal, não quer ficar ligando isso, ficar ligando aquilo. Legal, tipo, você usa aquilo ali, só liga a guitarrinha ali, você tem seu delay, tem seu reverb, tem seu chorus pra você brincar. Agora, eu vou deixar um pedalboard ligado nele, igual eu deixo um pedalboard ligado nele ali para eu não precisar ficar ligando os valvulados, que cá entre nós, né, é bem menos prático do que um transistorizadinho daquele ali. Então, pô, eu não uso os efeitos dele. Eu gostei do som dele, ele tem um som encorpado, o clean dele é bem gordão, eu gosto disso. Ele tem brilho, o que eu acho legal também. Então, assim, basicamente eu deixo o pedalboard ligado nele e acabo usando os efeitos dos pedais. Mas ele é uma ótima plataforma para poder usar pedais. Ele é bem amigável com pedais exatamente por causa disso. Porque o pré-amplificador dele é analógico, ele é um amplificador analógico. Os efeitos dele são digitais, mas os efeitos dele não afetam o pré, entendeu? Então, como ele tem um pré-amplificador analógico, ele é maravilhoso para pedal. Acho que é isso. Fiquem aí com o vídeo. Não esqueça de se inscrever, deixar um like, isso ajuda muito o canal. E eu espero que vocês gostem.